We just entered Chinese airspace. Good. How you holding up? Why didn't you turn me in? You could have cleared your name. Maybe. But it wouldn't have stopped Simmons. Besides, you're starting to grow me a little bit. E voltamos aqui, pessoal, com mais uma parte de gameplay Resident Evil 6. E quase que agarra, cuzão. Velho, sai daqui. Ah, ótimo. Não faz isso. Precisar de alguém chato, bichinho. O senhor não serve. Nossa, cara. Corre, fia. Uma magma aqui. Liga X, ô cuzão. Ali, ó. Pensei que ele ia bater aí e dava um golpe combinado. Seria bacana. Só dizendo. Ah, mas que... O bicho tá me irritando, cara. Vai logo, pô. Damn it. É, damn it mesmo. Leon, Helena, do you read me? There's something wrong with the pressure bulkhead. Get to the tail of the plane, find out what's wrong. Tá bom. Um embleminha aqui, pessoal. Pra quem procura todos, né? Bem que eu duvido que muita gente vai se importar com os emblemas, mas pra quem se importa, tá aí. E tem mais um emblema, acho que aqui embaixo. Não sei se é aqui nessa primeira parte. Quer ver, tem uma escada. Porra. Que avião gigante é esse, meu? Aqui, se não me engano, tem um emblema por aqui. Aqui está. Ah! Falando sério. Jogar fora isso aqui, porque, né? Finalmente eu achei uma ervinha verde pra poder combinar. Ok. E aqui temos skill points. É, até mais nada. Bora lá. Não vai deixar eu abrir mesmo. Vem, vem logo, palhaço.
we made it in time. Que filha da puta. Não. Leon, por que você atirou nele nessa distância, cara? Little, help é o caralho, filho, se vira! Aê! Até que foi fácil. Aff. The plane's gaining altitude. Get to the cockpit. Elena, you have to go. Aff. Já infectou meio mundo aqui. Ah, mas que filha da puta, cara. Eu não tô vendo nada nessa merda. Opa. Fica quieto aí, ó. Hã? Mais uma? Caramba! Meu dia de sorte? Quem sabe? Aff! Oh, palhaço! Chupa essa daqui! Ai, não vou falar, viu? Não! Desculpa. Tô da frente. Ah, sabia. Ai, caramba. Aff! Mas você tá de brincadeira comigo. Olha, tinha munição de Magno ali. Leon, you're gonna need to take the controls. I was afraid you were gonna say that. Vai lá, Leon. Okay. Peraí, eu... First, switch off the autopilot to restore manual control. Then press the third button in the fourth row of the upper panel. Sério que você vai atirar? Mas que filha da puta, cara! Eu tô tentando atirar, só que fica nessas cutscenes aí.
Mas já? Tá. CG é foda, meu. Leon? Sherry, what are you doing here? I'm on protective detail. Yeah. I heard you became an agent. Why are you here? I'm tracking the man behind all this. Chief Security Advisor Simmons. What? There must be some sort of mistake. I report to Simmons. He's your supervisor? We're on our way to meet with him right now. Where is he? I need to know. Jake! Você quer apanhar, ô palhaço? Let me handle this. Your orders were to avoid contact with anyone. Leon's not just anyone. He saved my life back in Raccoon City. Fair enough. Look out! Aí, cara, tu tá fudido, só dizendo. Ah, fudeu. Toma, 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 toma. Ah, calma. Não, foi sem querer, eu juro. Toma, seu... Ai, não. Por que que... Cara, na boa, velho, tem quatro pessoas aqui. Por que que tem que ser eu? Por que eu? Toma. Ai. O senhor é um coxinha. É isso aí, é um coxinha. Corre. Sanak, não é por nada não, cara, mas você podia morrer logo, né, velho? Só um instantinho, galera. Aí, voltando. Tá fudido, valeu. Ai, filha da...
fought this thing before and you're still breathing? I'm impressed. Okay, let's move. Are you kidding? You're not entirely sane, are you? Ah, no. How is he still standing? Ta. Don't get me started. But maybe the four of us can stop him once and for all. Deixa eu pegar todos os itens que tem nessa parte aqui só pra já poder ficar com tudo equipado. Mas não tem uma caixinha de munição, só skill points. Eu não posso usar os skill points no Sem Esperança, caramba. O jogo deve fazer isso de propósito. Hey Jake. Qual o seu problema, hein, seu filho da puta? Chupa essa. Você acha que é só você, é? Hein, ô? Hein, ô, palhaço? Agora corre. Ah, você não conseguiu pegar o zumbi aqui em cima, né? Mas eu vou falar, viu? Graça, mano. Morre logo. After the plane went down. I linked in a minute ago, but you weren't picking me up.
Listen, the building agent Birkin mentioned isn't far off. Just stick to your current route, okay? Got it. Thanks. Ah tá, que eu vou ficar sem pegar munição de Magno. Tá, vamos ver o que eu posso fazer aqui. Tá. Já sei. Pronto, agora eu posso pegar. Seria mais divertido se eu tivesse feito isso jogando em co-op. Mas, como eu não tô... Galera, eu não sei se eu vou conseguir pegar todos os emblemas desse lugar aqui. Sherry said she was meeting Simmons in the Kunlong building. The first thing you're gonna need to do is cut through the outdoor market up ahead. Tá, deixa eu falar agora. Ok. Enfim, eu não sei se eu vou conseguir pegar todos os emblemas desse lugar aqui, porque eu não lembro, eu não tenho de cor desse local. Mas o que eu lembro e o que eu achar pela frente, eu vou pegar. Eu tô ligado que tem um emblema justamente logo no início por aqui. Se... Off. Tá. Enfim, tem um emblema, acho que por aqui. E cá está ele. E tem outro desse lugar aqui. Desse mercado eu lembro, acho que dois dele. Deles. Encher um pouquinho life, né? Porque nunca se sabe. Ô, louco, hein? Chamou você de coxinha. Ah, great. Three separate locks. Jesus. All right. Let's just figure out a way to open it. Essa parte não é por nada, é meio nojento isso. Cara, esse bicho consegue ser mais medonho do que o Regenerator. É que não tem o clima de terror nesse jogo. Mas se tivesse, velho do céu, esse bicho aí ia fazer sucesso. Ele ia brilhar, certeza. Olha! Ah, você tá de sacanagem. O inventário tá cheio. Aconteceu. This isn't working. How long are we gonna keep doing this? If we keep this up, we're gonna run out of ammo. Certo, carreguei. Cadê o palhaço? Olha ele aqui, ó. Ó. Sai da minha frente, inferno. Falei pra sair da minha frente. Você também. Ótimo, viu? Fácil. Agora vem aqui, pega essa gracinha. Quem tá fazendo esse barulho aí? Ah, tá vivo ainda? Ah, tá. Só tá inconsciente, só. Ok. Eu posso lidar com isso. Ah, vamos logo. Antes que ele acorde. Ok. Você é insistente. Ô, louco! Caramba! Que isso, hein, Lena? Só dizendo, hein, fia.
Que isso, hein? Dublê total. Certo. Abrimos aqui. Nada aqui. Se não me engano, tem que vir por esse lado. É. Nossa. É lava aquilo lá? Porra. Então tá, né? Tá bom. Duas chaves. Ai. Ai, sobe, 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 sobe. Isso. Lá está, pessoal. Bem ali, ó. O terceiro emblema desse lugar. Me ajuda aí, filhote. É bosta, viu? Vai! Nossa, quase! Eu levei um chute no traseiro. Que Helena, porra! Ah, filho, a outra metade do cara tá aqui. É pior ainda. A primeira parte só chuta, essa daí... Essa daí bota um bicho dentro do C. Esses sons aí são muito perturbadores. Não é por nada, não. Errou. Aff, cara, nossa, tá. Nossa, de onde tá sendo essas bosta? Se liga. Dorme. Ui! Roger. Tá. Ele já sabe que tem um bicho aqui, né? Não, não era pra ter colocado explosivo aí, caralho. Ah, agora já foi. Olha, uma plantinha verde. Sabe por que eu explodi você aqui? Porque você... Ai, caralho! Cara, não precisa ser agressivo assim. A esse ponto. Sabe por que eu explodi você ali? Porque você é um lixo, tá? Você é um bosta. Só dizendo. Tá. Vou ter que dar um jeito de pegar essa erva aí. Vou ter que dar um jeito. Ou eu pego, ou eu pego. Aff. Agora deu pra pegar, vambora. Vamos ali, ó. Vamos, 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 vamos. Vamos, inferno.
Vai. Ô, louco, hein? Isso aqui é impor respeito. Tá. Leon, vai você na frente. Pode ir. Tá bom, vai. Eu vou. Droga. Leon! Aff! Looks all clear now. Let's hurry. We don't want to miss Simmons. Tá. Okay. Vamos lá. Vamos. Ada. Let's follow her. Ada! Come on, let's get some answers. Let's take the elevator. Hurry. Tá bom. Eu vou no elevador primeiro, seus trouxa. O que tem aqui? Hello, Chris. Chris, you Pierce. It's locked. Engaging lock. Testing for prototypes. Como é que o Leon não viu, cara, que é os dois ali do lado? Ada! Ah, filha da puta. Explosive charges. What the hell is she thinking? I'll ask her once we catch her. Leon, Helena, come in. I'm trying to get the lock open for you, but the security's pretty tight. I'll keep trying to hack it, but see if you can bypass it manually. Deixa comigo. Eu não posso. I'll try to get past the security. Só ele pode. You take care of our little friends. Aí, ó, que trouxa que ele é. Security breach detected in room 0. Security breach detected in room 1. Security breach detected in room 0. Security breach detected in room 1. You're doing well. You're halfway there.
Security breach detected in room 0. Security breach detected in room 1. Security breach detected in room 0. Security breach detected in room 1. Hang in there, you've almost got it. Conseguimos. Security breach detected in room 1. Vamos. Disengaging locks in room 1. We're clear. Let's go after her. Shit. What the hell is that? Agora esse momento é. There she is. Cut her off. I've got her. Doing here? Put your gun down, Chris. She's a key witness. We need her. A witness? She's the one who did all this! No, it wasn't her. It was Simmons, the National Security Advisor. I lost all my men because of her! And I lost over 70,000 people, including the President, because of Simmons. She's working for Neo Umbrella. You know what that means? Yeah, I do. And you're still going to protect this woman? I am. Thing. Are you sure we can rely on him? He's been in this as long as I have. I trust him. All right. Come on. Let's find Simmons.
coisa, eu achava que era um baú, um tambor. Enfim. Leon, Helena, come in. If Sherry's intel is on the money, Simmons should be just up ahead. Be careful. Hunting it out. Pode deixar. Leon, are you really sure you're okay with this? Our target is Simmons. Always has been. You don't regret not following her, do you? We'll have to worry about Ada later. Right now, we need to focus on Simmons. All right. Let's go get this son of a bitch. Well, this is unexpected. No, wait! Ah, Agent Birkin, impeccable timing. Kindly take these two into custody, won't you? They said you were involved in the terrorist attack. Is it true? What? Are they running down the street screaming it to anyone who'll listen? Answer me! It's for the benefit of the United States and global security. You can't see how killing the president is good for the country! The president's dead? Well, we have Leon to thank for that. God damn you, Simmons! Dispose of them. Hold your fire! Those two are still of use to us. You need to be more careful. All right, all right. So what's the plan, hero? You think you can make it to that door? Why don't we just waste him? Because I need you to take care of Sherry. Can we wrap this up? I do have better things to do. What are you two gonna do? Finish Simmons. There's information on here that could stop the C-virus. Simmons wants it. Thanks. I'll put a call into FOS, get you some protection. Now move! Alert the men outside. We can't let him escape! We won't. We're ending this now. We're coming for you, Simmons! Time to pay for everything you've done. Exactly what you gave me, Simmons. At first,
everyone else on the planet. Give it up, Simmons! We've got you. You still chase me while that woman is on the loose? What woman? That traitor, Ada Wong. Who knows what she's got in store? Another team was sent after her. You, Simmons? You're all ours. Are you here to avenge the president? Is that it? You fool. Had he disclosed the truth behind Raccoon City, the U.S. would have lost all its authority, and the global political order would have collapsed. So to avoid one possible disaster, you create another, no matter how many people die? He had to be stopped! He was leading my country and this world into complete chaos. Ah! That woman... how dare she do this to me? Traduz pra vai se fuder, cara. Puta merda. Droga. This way. He's too fast. We need to attack from both sides. Vem cá, seu filho da puta. Isso aqui, ó, pela minha irmã, valeu? Olha pra mim, ó. Olha pra mim. Olha pra mim. Tá bom? Seu merda. É um bosta. Seu lixo. Fudeu, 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 fudeu. Acho que isso aqui vai ser útil. Se ele vier por esse lado. É, ele não vai vir. Você é um covarde. Okay.
all right? Did we kill him? Leon, you all right? Come here, I'm seeing things. Leon, he's coming for you. Essa parte é muito foda, velho. É uma perseguição, velho. Be a better place. Pessoal, foi mal por essas pancadas aí que parece granada, mas tem babaca aqui na rua soltando rojão. Vamos lá. Ei, você! Stay in the line! Bom, pessoal, acho que aqui já tá no fim do capítulo, já tá chegando no fim aí. Com certeza. There's
Então é isso, pessoal. Curtiu? Curta, comente, compartilhe e se inscreva no canal. A gente se vê na próxima. Is it over? Yeah. It's over. Leon, we have a situation. Sherry and her companion were abducted. Our satellite places them at an undersea oil field about 80 miles from you. Abducted? Why? The files. The one she gave us. This is the key to stopping the C-Virus. It's... Jake. Hunnigan, could you check and see if the BSAA has any units near the oil field? Just one moment. What is that? Okay, I've got a Chris Redfield on the line, patching it through his aircraft. Chris Redfield? Leon! Leon, where are you? Chris, we're just outside of Ta Chi. Why? É, até que foi rápido.